Algumas economias de obra podem comprometer o conforto, a estética e a durabilidade da sua casa. Hoje a gente vai mostrar 7 dessas armadilhas para você não cair nelas de jeito nenhum. E se você gosta desse tipo de vídeo com dicas sobre obras e projetos, deixa o seu like aqui nesse vídeo para o YouTube te entregar mais vídeos como esse. A gente se vê na semana que vem no próximo vídeo. Então, agora vamos pro vídeo. A primeira economia errada é fazer a impermeabilização da fundação de qualquer jeito. No começo do vídeo, também lá no começo da obra. Esse é um dos piores erros que você pode cometer e ela tá ali nas primeiras semanas de obra. Muita gente tem usado só aquela pintura asfáltica, o famoso piche, para poder impermeabilizar as baldrames. E dessa forma, tentar evitar que a umidade do solo se infiltre na baldrame e passe para as paredes e cause aquelas belas infiltrações no pé da parede da casa inteira. E para quem conhece sabe que é um caos consertar isso depois, não tem volta. Então, o melhor jeito que a gente tem feito em todas as nossas obras é, além do piche, passar também a manta asfáltica, como se fosse uma cobertura, só na parte de cima da baldrame. Isso daí vai custar uma fração do custo total da obra e é a garantia que você nunca vai ter esse tipo de problema. E uma dica extra é usar, pelo menos naquele concreto da baldrame, da viga baldrame, aquela viga embaixo das paredes, usar o aditivo impermeabilizante, alguns chamam de hidrofugante. Ele aumenta 2 ou 3% do valor do concreto, então é muito barato e vale a pena ser utilizado para dar um grau ainda maior de proteção. O segundo erro é usar blindex para portas de vidros grandes. Afinal, essas portas são pesadas, difíceis de arrastar e podem quebrar com mais facilidade, porque elas são menos resistentes. E é claro, como todo blindex, como eu acho que você sabe, tem bom potencial para entrar água. Ele, por ter uma estrutura muito mais esbelta do que as esquadrias de alumínio, permitem pequenas frestinhas entre ela e o vidro, entre o trilho e a soleira, que facilitam a entrada de água pelas chuvas mais fortes de vento. E sobre aquele ponto que a Vanessa falou delas serem mais pesadas, a maior parte das ferragens, dos trilhos, das roldanas do blindex, não foram feitas para portas com 2,80 m de altura. Então, com pouco tempo de uso, elas começam a ceder e podem começar a emperrar. E além desses fatores técnicos, também tem a questão de conforto. As esquadrias de alumínio são muito mais eficientes em relação à acústica do que os blindex. Então, se você tem orçamento, se você pode fazer isso, substitua pelo menos aquelas grandes esquadrias, aquelas portas principais que dão para sua varanda. Pode até ser aquela ali inferior, mais baratinha, só para você não ter dor de cabeça e prejuízo lá na frente. O terceiro erro acontece muito com materiais e itens de decoração, que é aproveitar promoções que não tem nada a ver. Sem contar que diversas vezes esses materiais podem ser tecnicamente inadequados. Por exemplo, quando você compra um piso aleatório para colocar na sua garagem sem saber se ele suporta o peso do carro, se ele vai manchar com o pneu, se ele é antiderrapante o suficiente, porque garagem pega água, né? Então, por segurança, você tem que ver todas essas coisas. Não dá simplesmente para ir pelo preço. Às vezes esse material até satisfaz tecnicamente o que você está buscando, mas ele pode comprometer a estética do seu ambiente, porque ele não tem harmonia com o restante da decoração. Isso também acontece muito com itens de decoração lá no final da obra, quando você já está calejado de gastar muito dinheiro, vai numa loja, vê aquela cadeira vermelha com pés amarelos e fala: nossa, que legal, tem promoção, vou levar para casa. Sem antes saber se isso casa com você, se isso casa com a sua casa, se isso vai te fazer bem. Então, nessas horas, principalmente, toma muito cuidado com isso. Às vezes, é até um objeto que faz sentido para você, mas que você vai ter que adequar todo o ambiente para recebê-lo, todo o layout e a estética. Então, será mesmo que vale a pena? Vale a pena, por exemplo, readequar uma sala para receber um móvel? Spoiler, às vezes vale a pena, tá? Não é. Então, pode ser que vale a pena, pode ser que não. É um móvel dos sonhos? Faz sentido, a poltrona dos sonhos. Aí você pode reformular a sala ou fazê-la do zero já esperando receber aquela poltrona, por exemplo. Por essa versatilidade que a decoração tem, a gente sempre busca pensar do maior para o menor, a menos que tenha algum objeto realmente muito significativo, como a poltrona dos sonhos, por exemplo. Um objeto que merece destaque na sua sala, às vezes é um objeto de arte também.
Então, sempre é bom avaliar o que vale a pena adequar nesse caso ou não. Como a gente acabou de fazer numa casa, inclusive, pediram uma cadeira bem específica para a gente na sala. Só para fechar esse tema, a gente fala aqui que é bom avaliar se esse tipo de coisa vale a pena, porque é mais fácil você trocar um móvel em geral do que reformular toda uma sala ou uma casa para receber esse móvel. Inclusive, conta aqui se você já se arrependeu de ter feito alguma compra por impulso porque estava na promoção relacionada à casa, uma poltrona, uma cadeira, um jarro, por exemplo. A quarta economia errada é contratar uma mão de obra ruim para sobrar mais recursos, para gastar no material mais caro. Não adianta nada você economizar com a mão de obra se ela não vai saber lidar com os materiais. Por exemplo, aquele porcelanato, não precisa nem ser aquele gigante de 120 por 120 centímetros. Um porcelanato 80 por 80 já requer uma mão de obra melhor para poder ser instalado e não quebrar e nem ficar oco. Então assim, parabéns, você economizou na mão de obra, sobrou recurso para você comprar um porcelanato gigante, só que a mão de obra não sabe instalar, ou muitas vezes não sabe cuidar do material. Então você pode acabar perdendo as suas peças. Ou então ele vai instalar tudo mais ou menos alinhado, porque são difíceis de instalar, e aí você vai ficar lembrando daquele cantinho desalinhado toda vez que você sair do seu quarto e trupicar naquele porcelanato que ficou meio milímetro para cima do seu corredor. Você não deu o devido valor que aquela peça mais nobre merecia. A mão de obra é com certeza o item que a gente mais aconselha os nossos clientes a não economizar, porque você pode até entregar um material mais ou menos mediano na mão de um bom executor e ele vai fazer um trabalho bem feito. Agora, não adianta você entregar um material super caro na mão de qualquer um e esperar um resultado decente. Muitas dessas pessoas, às vezes, não sabem proteger o material. Então, o pintor vai lá e vai manchar o porcelanato, vai manchar as bancadas, às vezes as torneiras já estão instaladas, ele vai bater e vai quebrar. Não vai arranhar, não vai ter aquele esmero, aquela necessidade de proteger esses materiais. E aí, no meio dessa bagunça, eles vão estragar as coisas que já foram colocadas, vão desperdiçar muito material durante a execução por erros de execução. E isso daí não adianta, não vai sair da conta dele, vai sair da sua mesmo. Principalmente quando é uma mão de obra muito barata, ela não tem esse gerenciamento, esse compromisso de arcar com as despesas que podem ter sido responsabilidade dela. Além dessas pessoas, às vezes, não ter essa gerência de mão de obra, como a Vanessa falou, muitas vezes elas também não têm a gerência do material. Então é aquele pedreiro que vai te pedir para ir de manhã, de tarde e de noite na loja de material porque faltou um saco de prego, depois faltou um saco de... depois faltou um disco de corte, depois faltou uma tábua. Então isso daí te faz gastar muito dinheiro com idas e vindas à loja de material de construção e frete. Se você já teve uma experiência dessas, deixa aqui nos comentários que a gente quer saber. Ah, eu tenho certeza que você já teve, por favor. A gente tá escrevendo um livro, inclusive com várias pérolas. Então a gente quer realmente saber. Vocês são desabafo aqui embaixo. Pronto, vambora. Próximo tópico. O quinto erro é comprar materiais de qualidade muito baixa. E aqui a gente nem tá falando de trocar um material de padrão muito alto por um de padrão mais baixo. Mas uma questão de qualidade muito baixa para ter a mesma coisa. Por exemplo, tem algumas tintas que vão te trazer o mesmo resultado, mas que elas rendem mais e outras rendem muito menos. E além dessa questão direta de rendimento, muitas vezes elas podem ter uma qualidade tão inferior que elas vão descascar ou desbotar com uma velocidade muito mais rápida, requerendo uma nova pintura em pouquíssimos anos. Um outro exemplo disso é usar argamassa de baixa qualidade, daquelas marcas que você nunca ouviu falar, porque ela custava 15 e a outra custava 20 para você instalar seu piso, que pode fazer ele soltar daqui a poucos anos também. E um outro exemplo, esse para mim é o pior, usar rejunte comum em banheiros e cozinhas. O que a gente sempre pede para as pessoas usarem é o rejunte epóxi. Ele é uma massa que é completamente impermeável, diferente do rejunte cimentício, que são os rejuntes comuns. Os comuns ficam pretos super rápido naqueles cantinhos em volta da pia ou no canto do boxe. Soltam pedacinhos que vão permitir que a água infiltre ali e estraguem seu porcelanato ou estourem o seu guarda-roupa que está na parede ali do outro lado. Sim, porque isso vai impactar na outra parede. Você vai deixar a outra parede ficar descascando ou até mesmo quando você tem um terraço e faz a mesma coisa. Você pode causar infiltrações no forro de baixo.
O sexto erro é uma junção de tudo que a gente veio falando até aqui, que é economizar a qualquer custo. Você diminuir muito o seu conforto, sendo que você já vai gastar bastante nessa construção, porque qualquer obra é dispendiosa. Então, mesmo que você economize em tudo que você puder, mesmo assim você vai gastar bastante. Então, vale a pena você reduzir tanto assim o seu conforto? E, além do mais, você pode acabar até reduzindo o preço de venda do seu imóvel mais lá para frente, né? Ou seja, não vale a pena, muitas vezes, trocar as esquadrias de alumínio por blindex para economizar 20 mil reais na obra. Se o que o mercado de casas quer são casas com esquadrias de alumínio, você vai perder muita competitividade. Ou reduzir demais o tamanho dos quartos, ou às vezes deixar de fazer uma pequena suíte secundária, que seja. É claro que cada um sabe da sua realidade, então cabe a você avaliar se a economia que você está pensando em fazer vale a pena ou não na questão do conforto, né? Tanto na questão do conforto para você, quanto nessa questão da vendabilidade da casa no futuro. Essa questão dos quartos, do blindex que eu estava falando, por exemplo, elas fazem parte do nosso dia a dia muito porque a gente trabalha com casas de alto padrão. Então, nesses condomínios de alto padrão, por exemplo, as esquadrias de alumínio são muito requisitadas entre os compradores de uma casa. Mas é claro, seja extremamente fiel ao seu financeiro, não vá enfiar os pés pelas mãos para poder fazer um quarto um pouco maior ou gastar 20 mil a mais trocando blindex por esquadria se você não tiver esse dinheiro. Não faça se você não puder. Porque é outro erro cair nesse famoso já que. O já que é o que faz a obra sair de 800 mil para 1 milhão assim. Então, muita atenção com isso. Siga a sua planilha financeira. Outra economia errada é economizar no projeto. Tanto arquitetura quanto engenharia são essenciais para você otimizar os recursos e fazer bem feito o que você já vai fazer, que é construir. Um dos nossos maiores objetivos aqui é ver os casais para os quais a gente projeta chegando lá no final da obra e terem seguido à risca o projeto, verem eles felizes e com tudo sendo realizado conforme o planejado. Isso começa por um trabalho da gente buscando técnicas, formas, estratégias para a gente poder economizar no projeto. Seja fazendo uma estrutura extremamente eficiente, se o orçamento for realmente a maior questão, ou ajudando alguém que vai gastar muito dinheiro em uma casa a fazer o planejamento financeiro dele com muita precisão. Além de estabelecer prioridades, onde que a gente vai gastar, onde que merece mais orçamento e onde que merece menos, isso tudo é extremamente importante na fase inicial do projeto. Afinal, mesmo que você tenha uma folga de orçamento, nenhum orçamento é infinito. E lá na frente, durante a obra, um bom planejamento evita muito retrabalho. Quanto custa você ter que quebrar uma parede para poder aumentar um pouco o banheiro ou aumentar um pouco o quarto? Isso tudo é dinheiro e são alguns milhares de reais que você gasta toda vez que você faz alguma pequena mudança. Ou tem coisas que você nem vai fazer agora. Ah, vou fazer uma piscina, ou quero muito fazer uma área gourmet, mas eu só vou fazer no futuro. E aí você constrói sem ter um projeto, sem ter um planejamento, e você não pensou no lugar dessa piscina, dessa área gourmet que você pode querer fazer no futuro. E aí depois que você faz, depois de anos que você já está nessa casa, você tem que pensar em onde você vai colocar essa área de lazer. Você vai ter que encaixar isso em algum lugar. Que não vai ficar bom, ou às vezes nem dá para fazer o que você quer. Então você perdeu, de certa forma, todos os recursos que você gastou dentro dessa casa, inviabilizando que ela seja completa para o que você deseja fazer. Lembrando, uma casa é um investimento que você vai fazer para você morar durante muitos anos, possivelmente décadas. Então, pelo menos aqui, a gente trata todos esses fatores que a gente pode querer fazer um dia, pelo menos para ter um vislumbre de um planejamento de onde eu posso colocar a minha piscina de raia de 25 metros, entende? Isso tudo são coisas que a gente vai trabalhando já no projeto inicial. Nossas vidas exigem escolhas bem fundamentadas e investimentos cuidadosos. Por isso, meu desejo é que as suas decisões durante a obra sejam guiadas pela sabedoria,
Afinal, construir algo significativo demanda tempo, paciência e discernimento. Isso vai evitar as armadilhas das economias mal calculadas. Para que você construa algo valoroso para você e sua família. Então, se você gostou desse vídeo, se você gosta desse tipo de conteúdo, por favor, se inscreve aqui no canal. Assim o YouTube vai saber que você gosta e vai te entregar mais vídeos como esse. Então, até a próxima!